população realmente precisa ser atendida. Nós ouvimos aqui de várias pessoas que chegaram aqui por volta de 5 horas da manhã, 4 e meia da manhã para ser atendida, né? Só tem dois funcionários para fazer esse atendimento de marcação de consultas, né? A gente já detectamos que só tem aqui uma ginecologista, 3 clínicos. Então a prefeitura precisa mesclar melhor essa questão. Lógico que um ginecologista não vai atender uma comunidade tão grande de mulheres que tem aqui no Complexo do Nordeste de Amaralina. Então, o secretário de Saúde precisa também ouvir melhor a gerente, ouvir melhor a população, para colocar à disposição dessa população profissionais que a população realmente precise. Né? Nós vimos agora que o banheiro que é utilizado, que deve ser utilizado pelas pessoas que procuram o posto de saúde, muitas vezes é utilizado também por mendigos, né? E olha que os trabalhadores da área de asseio e conservação, de limpeza, têm feito um trabalho espetacular, porque eu fui visitar logo depois o banheiro lá, e o banheiro tá limpo, as pessoas têm se esforçado. E a gente sabe que esses trabalhadores estão aí, muitas vezes, sem receber sua assistência médica, com as empresas não cumprindo o papel que deveria. Né? Mas a gente sabe que a estrutura física do posto de saúde não é a das melhores. A gente sabe que a estrutura física desse posto de saúde aqui precisa ser reformada. Acessibilidade para cadeirantes, para as pessoas, não tem nenhuma. Entendeu? Então, o secretário de Saúde e o próprio prefeito da cidade de Salvador precisa, na verdade, dar uma atenção maior a esse complexo aqui do Nordeste, que é uma população muito grande. Zica, a gente vê aqui na placa, há um ano atrás, 2013, esse posto recebeu uma verba para a reforma. Só que a gente vê que muita coisa não foi feita. Como é que você vê esse descaso? Bom, eu acho que esse tipo de descaso você vai encontrar em vários locais, né? Não só aqui no Nordeste. Às vezes as empresas saem sem receber, porque não receberam, né? Não há uma fiscalização real sobre a verba aplicada. Né? Se fala muito que se está se reformando o posto, pintando por dentro e por fora. Mas nós percebemos que a estrutura aqui é mínima, não é, é uma estrutura que não atende a população. Então nós, como vereadores, vamos fazer uma representação, né? Nós vamos fazer uma fala no plenário, vamos fazer dar essas informações ao secretário de Saúde, ao prefeito e, se caso for, encaminhar até o Ministério Público para que o Ministério Público possa fazer o acompanhamento.